Salve, Anderson. E aí, mano, beleza? É. Você já tá por dentro já do. Do jumper, já, né, Anderson? Deixa eu olhar aqui ver se o. Ah, tá, beleza. Achei que o som não tava saindo. Então, assim, ó. É. Vai. É, Quinta-feira, agora, dia 4. No caso, de quarta para quinta, meia-noite, nós vai criar a conta no servidor 1032. E nós vamos usar a mesma foto para poder identificar os membros que vai fazer o jumper. Então todo mundo vai ter que usar a mesma foto. A, foto. a foto que eu vou passar aqui agora aqui, no caso nós vamos ser os minions. Então todo mundo que estiver usando a foto do minions é que aplicar na aliança do 10 do 1032, no caso... para ficar mais fácil de aceitar os membros, né? Porque senão tem que ficar mandando mensagem. Então vocês podem baixar a foto do Minions E colocar na conta nova de, é, de quarta para quinta. No caso eu já baixei aqui já para fazer o teste. No caso tem um álbum aqui, ó. Tem, tem aqui essa foto do Minions aqui, ó. Deixa eu sair aqui para salvar. Que ela não salva automaticamente. Então, assim, ó, todo mundo usa, usa a fotinha do Minions. Aí, usando a fotinha do Minions, Aí, de quarta para quinta, no 1032. Eu vou estar na aliança lá. Aí, eu vou passar o nome. Aí, quem aplicar na aliança usando a foto do ínios, eu sei que vai fazer parte do jumper. e eu também estou testando o um novo emulador, né? Eu estou testando aqui agora o, eu estou testando o BlueStacks. Então ficou melhor para poder... poder, mexer no jogo, na interface do jogo, ficou mais rápida, não está travando. Ele é bem rápido mesmo, o BlueStacks. E é para usar a fotinha no caso, a fotinha tem que ser fotinha do Minions. Salvidan, eu uso o BlueStack curto muito ele. Ele é muito bom mesmo, o Dan Salve Rodrigo, e aí, mano, beleza? É nóis Então eu tô, eu tô abrindo a live aqui galera, vocês que estão chegando é, para dar notícia de que quinta-feira, no caso vai ser de quarta para quinta Nós vamos entrar no 10.32, no reino 10.32 E quem for fazer o jumper vai ter que usar a foto do Minion para poder aplicar na aliança Pra facilitar no caso para mim ficar aceitando os membros que vai entrar, entendeu? Então, se vocês quem aplicar lá com a fotinha do mínimo aqui, ó, aí eu sei que faz parte já do jumper, né? Porque senão vai pessoas pode aplicar. Eu não sei se faz parte do jumper. Salve, Cristiano Sampaio. É então, vocês que tá chegando, igual eu falei, ó, tem que usar a fotinha do mínimo de quarta para quinta no 1032 que vai ser. A aliança CABI 9996 membro aliança. E se você estiver usando a fotinha do mínimo, aplicou na aliança que eu vou passar o nome depois, né? Vocês aplicou lá com a fotinha do mínimo, eu já aceito. Eu sei que é vocês aqui do canal. Aí depois vocês podem mudar a fotinha de vocês, entendeu? Depois que vocês estiver na aliança. Mas é só para poder fazer um reconhecimento dos membros. Aí pode ser qualquer mínimo, pode ser mínimo gritando, pode ser mínimo com dando porrada. Então assim, o o o, Tech, o Tech, ele é muito bom mesmo para poder para poder jogar, viu? Esse aqui é o Bluestack 4. Eu gostei muito dele mesmo, agora ele tá muito rápido para poder mexer. Ele não tá travando, no caso, ele tá, ele tá muito rápido mesmo. Só tá tendo... Só tá tendo um delay, né? Eu não sei, tá tendo um delay na live. Eu acho que tá tendo um delay de... Dos 4 segundos, 5 segundos. Salve, Animinator. E aí, beleza? Sim, ó. Tá tendo um delayzinho básico aqui na live. Eu tô vendo aqui, eu tô mexendo aqui na... Rodando aqui pra poder ver quanto segundo dura para poder mexer na, na tela aqui da live. Então... Qualquer coisa, espera um pouquinho que eu respondo vocês, viu? Mas eu tô vendo aqui já os comentários aqui. Na hora que chega o comentário, eu já mando aí no caso. Espera uns 3, 4 segundos aí chega aí. <laughs> oh, Deus, Deus. A gente arrumou. Baixa a foto. A foto... Então, aqui, ó. Salve, Lom Mendes. É, é assim, A foto é, é o... É o mínimo. É, qual o servidor, mano? Vai ser de quinta, de quarta para quinta. No caso, eu vou criar minha conta é no 10:32. No 10:32, lá já tem aliança já formada. No 10:32, de quarta para quinta-feira. No caso, eu vou criar minha conta meia noite, no 10:32. Lá tem aliança formada já, já já cabe 96 membros, né? E quando vocês criarem a conta no 1032 de quarta para quinta, eu vou passar a aliança depois aqui no, no canal aqui para vocês manda, aplicar na aliança. Só que para facilitar vocês usam a foto do mínimo. No caso, usa essa fotinha aqui, ó. Qualquer foto do mínimo. para poder facilitar para poder aceitar vocês, entendeu? Aí depois vocês trocam a foto, não precisa de ficar usando a foto do Minion não, mas é só para poder identificar os membros que vai fazer o jumper no caso de começar quinta-feira. Aí por enquanto eu vim cá fazer a live mesmo só para poder avisar, né? E, no caso passar a dica que também da foto, para poder facilitar bastante no caso. E se vocês também querer baixar o Bluestack, baixa o Bluestack, viu? Ele tá tá muito bom para poder mexer aqui ele não trava você pode ver aqui que eu consigo dar um zoom e descer muito rápido ele, ele desce assim ele tá vindo muito ele tá melhor do que o do que o do que o Memo. E também tem o Discord, né? Também tem um Discord lá. Se vocês. Acho que algum de vocês já faz parte. Tem vários de vocês aqui que faz parte já do. Do, do, do Discord. É, Matheus. Já tem um servidor? Sim, mano. O servidor que nós vamos fazer. No caso, ficar farmando. É o 1032. Só que nós vamos começar de quarta para quinta-feira. Criar a conta lá. Olha a fotinha, ficou lá em cima agora, ficou bem legal, né? A fotinha tá aí em cima do meu castelo. <laughs> não entendi essa não, será que eles atualizou? A minha foto tá em cima do castelo agora, tem até uma borda amarela véio. Eu acho que esse aqui deve ser a interface do, do Bluestack, não sei ou então eles atualizou o jogo e colocou para aparecer a foto em cima agora. Mas assim, igual eu falei, é, usa a fotinha do domínios Cria a conta no 1032. Ah, já atualizou, né? Cria a conta no 1032 de quarta para quinta. É, vocês podem ficar lá já jogando. Aí quinta-feira é, da parte da manhã. Eu vou abrir a live aqui no canal. Já na aliança. Aí eu falo, ó, galera, quem estiver usando a fotinha do domínio aplica nessa aliança aqui, entendeu? Aplica nessa aliança aqui que eu já vou aceitando vocês. E outra coisa também, vocês vão ter que comprar o teletransporte é, roxo. Ele é 750 gema, mas dá para comprar porque você ganha gema no início. Para não usar o teletransporte iniciante. Que é o, é o teletransporte verde. Salve Zezé! Então sim, Zezé, você acabou de chegar agora. É, eu tava explicando aqui ó, nós vamos criar. Nós vamos fazer um jumper no caso de novo, só que vai ser um jumper mais correto agora. Nós vamos fazer um jump de 10 dias, no caso, vai ficar 10 dias farmando. Nós já tem aliança para poder fazer o jumper, né, para poder começar a farmar. No caso, a aliança vai ser no servidor 1032. A aliança lá já tá bem upada, né? Ela cabe 96 membros. Então, de quarta para quinta eu vou criar minha conta no 1032 e vou começar a farmar lá e vou começar a aceitar vocês aqui que for fazer o jump. No caso, para para facilitar eu identificar os membros, eu queria que vocês usassem qualquer foto do Minions. Entendeu? Qualquer fotinho do Minions mesmo aqui. Ó, pode ser qualquer foto. Pode ser 3 Minnios, 5 Minios Sendo Minion, eu sei que é vocês, entendeu? E nós vamos ficar 9 é, dias. No caso, nós vamos ficar 9 dias no 1032. Aí quando faltar um dia para acabar o teletransporte, nós esperamos abrir um servidor. Aí, depois nós vamos criar uma conta no servidor lá para poder olhar o servidor, como é que tá. Se o servidor tiver bom, nós vamos para ele. Se não tiver, nós esperamos abrir o outro da noite, porque abre dois servidores: abre um na parte da manhã e um na parte da noite. Aí nós esperamos, aí nós migra. Entendeu? Ele ficou muito rápido, esse, esse blue stack aqui ficou muito rápido, eu não consigo. Eu dou um toque no mouse e ele já puxa demais. Tenho que acostumar com ele agora. Ah, deixa eu ver se eu ganho. Não alguma coisa nesse nessa chavinha aqui. Aqui é só para brincar mesmo e testar, então eu criei aqui só para poder trazer o vídeo e testar o novo emulador, né? No caso, eu vou criar, eu já criei outro e-mail, né? Que já é outro e-mail já. Então eu tô usando dois emulador. Eu tô usando o Memu, no caso, para poder jogar na principal, para ficar com o e-mail salvo lá, e tô com no Bluestack eu criei novo e-mail, no caso, para poder criar a conta do Jumper, no caso, a nova conta do Jumper. 2. Nesse servidor aqui, ó. É o servidor 1307. Por enquanto, não dá pra ver o poder da galera. Mas aqui próximo de mim, aqui tem só carinho fraco. Só tem os nível 4, nível 5. retorno do herói assim ó nós nesses nove dias que nós ficar jogando no servidor novo para poder migrar para o novo servidor o legal é nós chegar no novo servidor, no novo servidor e, e pegar no caso esses prêmios aqui entendeu porque esses prêmios aqui que vai, vai, vai facilitar no caso a crescer mais o poder no novo servidor se nós conseguimos chegar no novo servidor e atingiu a meta de 1 um milhão de poder durante esses 7 dias. No caso, nós pegamos aqui bastante prêmios, né? Fora os de trás, né? Que tem esses de cá. Então é muito prêmio que a gente consegue coletar. Só que a gente tem que chegar numa meta de poder legal no, no novo servidor. No caso, farmar 9 dias, pegar um poder razoável. Né? Chegar aqui com a faixa de 200, mil, de 200 mil de poder. Já coletando aqui o prêmio aqui, até esse aqui. E tentar pegar um milhão de poder durante esses 7 dias Se nós conseguirmos pegar um milhão de poder durante 7 dias Então nós conseguimos crescer muito mais ainda, né? Muito mais, né? Muito mais ainda né? Se a galera pegar um milhão e meio Consegue coletar todos os prêmios, no caso Imagina, se nós conseguirmos pegar um milhão e meio em 7 dias Então consegue pegar todos os prêmios aqui de quem será o dominante Que vai facilitar muito o para prefeitura o level 17 ou 18 então nós talvez não sei, talvez dá para colocar a prefeitura até no nível 17. Durante sete dias, né? Se a gente fazer um farm. Fazer um farm em 9 dias legais, né? No caso. E também fora os prêmios aqui do avanço das eras, né? No caso, se a gente conseguir colocar a prefeitura até no 19, assim em duas semanas, já adianta muito prêmio também, entendeu? Então vamos tentar fazer o máximo possível para poder farmar bão no servidor 10.32 né? Vamos guardar todos os recursos né? Porque o foco aqui é pegar esses prêmios aqui de quem será o dominante E tentar avançar a prefeitura o mais rápido possível Para poder ficar coletando esses prêmios aqui Para poder já adiantar mais as coisas da, da sua civilização E lembrando, né, no caso É melhor todo mundo começar de Alemanha Vamos todo mundo começar de Alemanha, porque assim, ó... A Alemanha, ela dá um buff de fazer tropas. No caso, e de... Igual aqui, ó. Ela dá o buff para poder fazer tropas. Então, quanto mais tropas nós... É, se nós fazer mais tropas em nove dias, melhor. Tipo assim, por isso que nós tem que começar de Alemanha. Porque ela vai facilitar bastante nós fazer tropas no começo do... Na, na Vila Farm. Então, vai ser nove dias, tendo esses... Treinamento de tropas aqui no caso de 5% a mais Já facilita muitas coisas Nós vamos conseguir fazer na quantidade assim Quer ver? Na faixa do 100k de tropa T1 Antes de nós migrar para o servidor novo, né? Então 9 dias dá para fazer 100k de tropa T1 E se nós estiver usando na Alemanha Todo mundo vai ter a mesma quantidade de tropa no caso né? Tipo assim, se estiver jogando, lógico né? Se quem não estiver jogando não vai ter a mesma quantidade Mas vai facilitar bastante né? Usando a Alemanha no início do jogo Brendo, isso é para para quê, pô? Isso daqui, Brendo, é nós vamos fazer. Eu não sei se você tá por dentro, mas nós vai fazer uma migração. Nós vai começar a farmar no caso de quarta para quinta. Nós vamos criar a conta do, nós vai criar, nós vai criar meia noite a conta no caso meia noite no servidor 32, quinta-feira, né? Quando começar a quinta-feira, no servidor 10 32. E nós vamos farmar 9 dias para poder migrar para outro servidor E eu queria que quem fosse fazer o jump, no caso fazer o farm mais nós Usasse a Alemanha na, como principal no começo do jogo Porque a Alemanha ela dá, aumenta o ataque da cavalaria E vai ter o treinamento de tropas, no caso de 5% para treinar tropas Então dá para fazer bastante tropa T1, até nós fazer a migração E também usar a foto do Minion no caso, usar a fotinha, usar essa fotinha do mínimo para poder entrar na aliança, no caso, a aliança farm, para poder eu ver que, que é vocês aqui do canal que tá aplicando lá, entendeu? Porque se não as pessoas aplicam e eu vou aceitando as pessoas, e não é as pessoas que que vai jogar com nós, entendeu? Então, usa a fotinha do mínimo na sua conta farm, né? Cria no 10:32, quinta-feira, né? no caso, de quarta para quinta meia-noite. Se você querer criar à meia-noite, então você pode criar quinta-feira na parte da manhã. Ou então na parte da noite, né? não tem nada a ver. E eu vou passar a aliança, o nome da aliança para vocês entrar. É, eu já tô, já tem conta lá já no 10:32 que está segurando já, né, para poder vocês entrar. Lá cabe 96 pessoas. Assim que vocês entrarem na aliança, é, eu quero que vocês comprem o um teletransporte roxo, né, para poder entrar, para próximo da aliança e ficar todo mundo junto para nós fazer forte bárbaros nível 1, né? Pra pegar bastante livro de experiência, né, e recurso. Então assim, e não gastar o teletransporte iniciante, né? Esse teletransporte iniciante ficar na mochila guardado, apenas comprar um teletransporte roxo no servidor lá do lado farm. Vamos farmar 9 dias e depois nós vamos migrar para o servidor novo. É, tem um Discord também, para quem quiser ficar mais informado no caso desse jumper entra no Discord aqui do canal. Esse aqui é o Discord do, do canal. Se vocês querer lá, é só entrar no Discord. Lá tem tem várias Tem uma pancada de gente lá que troca ideia, passa informações, dicas, tem sala de música, tem sala de X vídeo, tem sala de filme. <laughs> Eu tô brincando. Mas assim, ó, lá tem de tudo. Né? lá é livre lá, vocês podem ir lá e conversar, trocar ideia, ninguém bane ninguém, ninguém expulsa ninguém, entendeu? Lá é todo mundo amigo, lá pode fazer o que quiser. Mas tem as salas apropriadas no caso, né? Se você quer ver X vídeo, no caso vocês vão para a sala X vídeo <laughs> Mas é, vai lá no Discord lá, entendeu? Para poder ficar por dentro do do jumper, né? Aí fica mais fácil vocês, é, fica mais fica mais conectado no caso, a comunicação é essencial no jogo. Então, se todo mundo tiver no Discord lá, oh, onde vai criar a conta mesmo? Já criaram a conta? Já criaram a aliança? Né? Sim, já criou? Pode entrar aqui, tá o nome. Salve, é, Qual é o soft que você usa no PC? Eu estou usando agora, Yes. O... Eu estou usando o Blustec. Ele é legal, estou usando o e... e o Memu. Tem um vídeo, ó. Se você clicar no canal aí, ó. Clica no canal, tem um vídeo aí, ó. Emuladores para Wise of Kingdoms. Eu postei agora cedo. Aí ah, então eu tô mostrando os emuladores que eu tô usando aqui no computador, viu, as. Yes. Salve, Silvana Cristina. Tem esse jogo no celular. Posso jogar com você? Pode sim, Silvana. Todo mundo pode jogar com nós aqui, entendeu? Eu tô convidando vocês para poder brincar com nós, pra poder jogar. É. Igual eu tô falando aqui, ó. Nós vamos. Criar a conta de quarta para quinta No servidor 1032 Para todo mundo criar quinta-feira Para todo mundo ficar com a mesma quantidade de dias No caso do teletransporte iniciante Que é esse teletransporte aqui ó, Esse teletransporte ele, ele é só 10 dias Então nós todos Temos que criar no mesmo dia No caso quinta-feira Aí todo mundo vai ter a mesma quantidade de, de teletransporte e tem o um Discord aí, ó, se vocês querem entrar no Discord, facilita bastante, porque eu fico no Discord lá conversando com os meninos, fico ouvindo música, entendeu? E tem pessoas que ficam mandando dica do jogo, mandando foto. Então vocês entram no Discord, aí facilita bastante coisa, vocês podem ir lá perguntar qual que é o programa que eu tô usando e tal. É, eu estou à procura de um emulador para iPhone, mas acho que não dá. O EAS, no caso é e a né, vou falar assim que é mais fácil, minha língua meio enrola. Faz o seguinte, ô... O... O EAS. se você quer jogar esse jogo aqui é, no, no emulador No caso você pode ficar jogando no seu iOS Mas você baixa o emulador e você cria um Gmail entendeu Aí o que acontece? Quando você for fazer uma conta para poder ir para outro servidor Você fica jogando no computador Entendeu? Tipo assim Eu posso usar iOS aqui em casa jogar no iOS Mas se eu querer ter uma conta no, no Android Eu posso ter uma conta no Android Então eu cria a conta no Android no Android Baixa o emulador, instala o jogo e fica jogando, entendeu? Cai aí já facilita. Você pode jogar nas duas plataformas: você pode jogar na iOS e na Android. E você pode jogar outros jogos também que é da, da Android, né? Sem ser o Wise of Kingdoms. Você pode jogar vários jogos da Android, que tem vários jogos da Android legal, né? Salve, Shot Game aí, mano, beleza? Então aqui, ó. que tá o Discord, galera, ó. Eu tô fazendo a live aqui pra poder falar. No caso, no... quando vocês criarem a conta, é, no 1032, quinta-feira. Baixa a fotinha do. Baixa a fotinha do Domínios. Pra me identificar. Identificar vocês. Eu vou. É tipo assim, pra facilitar eu identificar. Salve, Brendo. Leu aí, pô. Deixa eu ler aqui, peraí Pô, fala pro povo ficar até o level baixo. E usar o TP. É, é tem isso também. Não pode passar do level 7. No servidor 1032. É. Se, qual é o nome da aliança? Ô, Silvana, o nome da aliança, ele é, ele é um nome em inglês e eu não sei pronunciar aqui, nem escrever. No caso, o colega meu é R4 dessa aliança. No caso, lá tá só ele, lá só, entendeu? Ele e o líder. Só que essa aliança, ela já, tá, ela já é grande, já cabem 96 pessoas. Tem muito território. Nós vamos ficar nove dias na aliança deles, farmando, entendeu? Salve, Rafael Silva. E aí, mano, beleza? Eu vou passar o nome da aliança... Quinta-feira. Quinta-feira eu vou fazer um vídeo e postar aqui no canal 8 da manhã. É para vocês já saber qual que é a aliança que vocês têm que aplicar. E aí, Rafael, beleza, mano? Você sumiu. Rafael, depois entra aqui no Discord, mano, ó. Tô passando o Discord aqui para vocês que entrar no Discord e conversar, entendeu com nós? Se entrosar lá, entendeu? Para poder facilitar. Porque se alguém baixar o Discord no celular, dá para conversar com nós, entendeu? Obrigado cara, eu estou jogando no um servidor 1054 eu jogo no iPhone, tem quase 20 milhões, mas não queria andar com dois celulares aí só por isso. Então é isso aí mesmo, EAS. É, faz o seguinte: você pode usar a plataforma Android, entendeu? No caso, para poder jogar numa conta Jump no caso, mas você pode ficar jogando no, no seu iOS na sua conta principal. Eu tenho várias contas, todo mundo aqui tem várias contas. Então eu estou eu jogando com dois emuladores: eu estou jogando com o emulador Memo Play e com, com BlueStack. No Memo Play, eu estou usando o e-mail da minha conta principal. No BlueStack, eu criei outro e-mail para poder fazer a conta, no caso o Jumper. Que vai ser essa conta aqui, né? Eu estou criando essa conta aqui para poder avisar vocês. Mas depois eu vou criar uma conta aqui no 1032 com esse e-mail que eu estou gravando aqui a live. Ô, oh, Rafael, você tá ouvindo, Rafael? <risos> Rafael, <risos> ah, tá sim, coloquei para baixar o Discord. Beleza, Rafael. É, baixa o Discord de vocês aí, galera, viu? É pequenininho, vocês podem usar ele no Android, no iOS, no seu celular, no computador. Aí, baixa o Discord aí, entra na sala, tá o link aí, ó. Ô, tu é merenga? <laughs> Sou, mano. Eu sou meio Renga. Sim, eu sou meio Renga. No caso, eu sou Mono, né? Sou Mono Renga, Mono Cinzal, Mono WW, Mono Mastery, Bli Sim, Sejuane, Jax, é, Rumble, Catarina, Iaso, é, Jinx, Ash, é Malcói, Mal <laughs> Mal não, você é aquele bicho de pedra lá? O... Eu sou Mãe Ramos. É aquele bicho de pedra lá, velho. É o... Malpite. Sou meio Malpite. Eu sou meio quase só dos campeões, mano. No caso, o Mono Dedo, né? Catarina, eu sou Mono Dedo. Catarina, eu, eu jogo a faquinha, pulo em todo mundo e volto pro mesmo lugar e teletransporto e uso o flash. Já mato o dragão, tô na base no B. <laughs> Salve, Matheus. E aí, mano, beleza? Eu jogo lá, mano, tem muito tempo, mano. Só que eu gosto de trollar bastante de partida. Quando eu vou trollar, eu só trollo. É Matheus, né? Porque a gente não começa a farmar lá. Ô no... oh, Matheus, é isso mesmo, Matheus. Nós vamos começar no 10.32 a farmar, Matheus. Só que assim, Matheus, ó, é, nós vamos criar a conta quinta-feira, no 10.32. Todo mundo vai criar a conta junto. Para todo mundo ter a mesma quantidade de hora no teletransporte iniciante, que é esse teletransporte aqui. Então, quinta-feira já pode criar a conta no 10.32. Coloca a fotinha do Minho na sua vila e aplica na aliança que eu vou passar. Aí todo mundo vai ter a mesma quantidade de horas. No caso, aqui o tempo de expiração. Se criar agora, o teletransporte de vocês que criar agora vai ficar desregulado. No caso, você vai ter 8 dias e nós vamos ter nove. Nós vamos farmar nove dias correto. E vamos ter 17 horas no caso, mais 24 horas. Pra poder ir para o novo servidor. Se você começar agora, você vai não vai ter como ir com nós, entendeu? Porque nós vamos ficar 10 dias Correto, farmando. Entra no Discord depois, Matheus. Tá aqui, ó. Judei Ctrl V, o trem foi só o um negócio. Entra no Discord depois da live aqui. Todo mundo que estiver aqui, aí nós conversa lá, entendeu? Que aí facilita bastante. Porque vocês podem mandar mensagem de voz lá, conversar comigo, com os meninos lá. Lá tem o Felipe, tem o Léo, conheci que eu converso lá, entendeu? Explicando passo a passo também. Tem um grupo do WhatsApp lá no Discord, eu não tenho aqui né? E não pode passar do level 7. Vamos usar o um teletransporte roxo, no caso também. Não pode usar o teletransporte iniciante. Eu gostei muito, galera. Eu gostei bastante desse Blue Tech 4 aqui, viu? No caso, eu utilizava o Blue Tech, só que não era o 4. Aí eu peguei e baixei o 4. <laughs> Google go migrar. Eu gostei muito desse Blue Tech 4 aqui. Nossa, ele é muito. muito ele é leve demais para mexer. Ele é muito leve mesmo, sem cursão. Olha, ele é tão leve que parece que eu tô pegando em nada. Ele não trava, ele não. Eu tenho que até. Eu... A sensibilidade dele é muito boa para você mexer no, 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 no mouse e teclado. A sensibilidade dele é ótima. É, como faz para. Como faz para ter a fotinha, a fotinha do mínimo? É, Matheus, para você colocar a fotinha do mínimo, você vai ter que entrar no seu emulador ou no seu no seu celular e baixar a foto do mínimo primeiro, baixar ela. Mais ou menos assim, quer ver ó? Um exemplo aqui, você vai lá no, no na, na, na na Chrome lá, no caso eu tô aqui na, na Chrome aqui agora aqui. Espera aí, só um minutinho. Aí o que acontece? Você vai no Google, aí você coloca aqui foto, você coloca minions. Aí o que acontece? Aí você vem em imagem. Aí cê, nas imagens aqui, você escolhe qualquer foto do mini qualquer fotinha. No caso eu peguei essa daqui, né? Que tá esse sem boca aqui. Aí eu vou pegar agora essa da joinha. Você clica nele, abre, aí você vai baixar ele, fazer download da imagem. No caso eu tô baixando no Android, né? Aí eu faço o download da imagem. Assim que eu fizer o download da imagem, eu posso voltar pro jogo. Aí voltando pro jogo. Só um minuto. Aí eu voltando pro jogo aqui. Eu vou clicar mesmo aqui, na onde fica minha foto, lá em cima. Clicando onde fica minha foto, eu ponho Alterar. Aqui do lado aqui tem uma câmera branca, do lado das imagens. Você clica nessa aqui e vem em álbum. Clicando em álbum, vai ter as imagens baixadas já no seu celular, no caso no emulador. Eu posso escolher qualquer um, entendeu? Eu posso colocar essa daqui, posso colocar outra. Se aplicou, você pode apertar o X que ele vai atualizar a sua foto. Aí a fotinha sua já alterou já no seu negócio lá, você viu Então não tem segredo. Aí todo mundo faz assim, entendeu? Usa a fotinha do domínio e aplica na aliança quinta-feira, que eu vou passar 8 horas da manhã. Então você pode baixar qualquer foto. Assim, ó, lembrando, a foto do domínio é só para mim poder reconhecer vocês. Depois vocês podem colocar qualquer foto. Vocês podem até usar a foto pessoal de vocês quando nós migrar para um servidor novo. É, Salve Onça Game! Essa conta aqui, mano, é só a conta para poder avisar a galera. No caso, que nós vai fazer o Jump. No caso, começar a fazer quinta-feira o Farm. Quinta-feira, Matheus, você pode criar a conta qualquer hora. Depois de quarta-feira, meia-noite, você já pode criar a conta no servidor 1032. Aí, quinta-feira de manhã, eu vou passar a aliança que vocês vão entrar. No caso, que vocês vão aplicar usando a foto do mínimo. Beleza, e no Discord também fica fácil. Se vocês forem Discord ou oh, qual que é o nome da aliança, aí eu falo: oh, o nome da aliança é essa. Pode entrar aqui e aplicar que eu já aceito agora. Eu tô então, votando tá online no Discord aí já fica mais fácil. É o cara, eu criei outra ontem já tô com 23 mil de poder. Boa, mano, ou oh, faz o seguinte: nossa game entra no Discord com nós aí o link do Discord. Entra no Discord com nós, vocês que estão aqui assistindo. Se vocês querem participar de uma treta, essa aliança aqui vai ser legal, mano. Nós vai criar aliança, mas vai ser uma aliança diferente, vai ser diferente agora. Não vai ser uma aliança que vai chegar lá para poder zoar, não. Eu vou tentar jogar o máximo nessa aliança nova agora da migração. É, já tá, por isso que eu tô reunindo vocês aqui no Discord, porque eu quero jogar mais sério, eu não quero jogar para brincar, entendeu? Eu quero jogar, tipo assim, não, vamos chegar lá, vamos jogar o um jogo assim pra crescer Vamos tentar fazer os treinos direitinho No caso, eu vou trazer conteúdo também de guerra, né? Eu quero essa aliança aqui pra trazer conteúdo de guerra pro canal Eu quero trazer conteúdo de o que, que tem que upar na vila, né? No caso, o Thanos me deu essa, essa dica que eu, faz um treino melhor, tipo, coloca... Faz aliança, dá dica de como é que... Qual, o que, que você tem que upar na aliança Onde você tem que colocar as bandeiras Qual que é o melhor altar Entendeu? Então eu tô querendo fazer essa aliança aqui. Que Eu quero mostrar o desempenho da aliança no jogo do, do canal. Entendeu? Então eu quero que a aliança cresça mesmo. Eu quero que a aliança seja... Não, não seja top 1, mas que ela fica disputando ali entre os 10, entendeu? Entre os 15. É, Silvana, como faz para ver o servidor? Para ver o servidor, Silvana, é, você faz o seguinte. Quando você for criar a conta no 1032, no exemplo aqui, ó. aqui em cima está o servidor, do lado do poder. Deixa eu puxar para cá para facilitar. Aqui, ó, do lado do poder. Opa, cliquei na fotinha. Do lado do poder aqui tem um servidor que é, 10, é 1307. Esse servidor aqui. Vamos fazer quantas alianças, Bruno? Eu não sei, Bruno. Por enquanto está sendo só uma. Mas vai no Discord depois, Bruno, vai no Discord, e nós conversa, que nós pode criar outras alianças secundárias, né? Mas eu só, deixo eu só explicar para Silvana aqui, que ela não sabe ver o servidor é, Do lado da fotinha, Silvana, tem um servidor aqui, ó, hashtag 1307 É isso daqui, isso aqui é um servidor novo Mas quando você for criar a conta nova, no 1032 Você vai clicar na sua, na sua fotinha Configurações é, Gerenciamento de personagem Nesse gerenciamento de personagem, você vem aqui, ó, criar é, novo personagem. Aí você desce lá no, dois, no 10.32, caso 10.32. Assim que você chegar no 10.32, você cria a conta. Só chegar nele aqui, pera aí, é muito servidor, então demora um pouquinho para descer aqui. O caso tá no 11, aqui ó, 10.97, 10.77... 1042 Que ó, ele aqui ó. Chegou aqui ó, nesse servidor Hashtag 1032. Aí você coloca criar conta. No Reino de Granada, criou conta. Aí, quinta-feira que você cria a conta, já pode ir jogando. Aí, quinta-feira de manhã eu faço o vídeo. Já falo ó, a aliança é essa. Aí, no caso, se vocês for no Discord, eu já passo o nome da aliança no Discord. É, deixa eu ver aqui o você é, vai fazer o jumper essa conta? Não, não, essa conta aqui não vai fazer jumper não, o nossa game. Essa conta aqui eu criei é, porque eu criei o um novo e-mail. E não tem como criar a conta no 1032 se eu não tiver uma conta, entendeu? Então eu já criei essa conta aqui para poder facilitar, tipo, depois eu venho criar, eu vou criar a conta no 1032 quinta-feira. Você pode ver que tem só essa conta aqui, ó, tá vendo? Aí quinta-feira eu vou criar a nova conta no 1032. É, deixa eu ler o Rafael Silva aqui. É, quando que aparece o templo perdido no servidor? O templo perdido. É. Eu acho que é três meses, o Rafael Silva. Três meses libera o templo perdido. Eu acho que é três meses de servidor. Se eu não me engano, né? Vocês não mudaram, né? Mas eu acho que era três meses. Aí já. Dois meses e uns quebrados, por aí. Dois meses e 20 dias. Aí libera o, o templo. Só que o templo perdido, Rafael Silva. Ele é bem difícil de pegar, porque tem 2 milhões de tropa T5 dentro do, do templo. Então não é fácil pegar o templo, entendeu? É bem complicado. A Hailey a para quebrar o templo tem que ser uma Haile de 1 um milhão e meio. E tem que estar com tropa, bastante tropa T4, né? tudo T4, e ainda tem que ter ajuda de outras alianças no caso, que são as alianças aliadas, para poder ajudar a bater no, no templo. Se não fosse, assim, não consegue é isso que você me ensinou a ah, como jumper. Se o pessoal seguir assim, vamos pois o TP inicial, então ensina a criar a conta. A conta já lá. Mas isso na criar a conta no 1032 ou shoot game. Mas eu acho eu acho que ele já sabe criar a conta, entendeu? Pelo menos eu tô na aliança mais forte do reino. Aí sim, Rafael. Então você vai pegar o templo, viu? Pode ficar, pode ficar tranquilo que vocês vão pegar o templo. É... Salve Liliane! LOL! 50 dias então fazendo TP. Por causa do dinheiro, <laughs> hello! Aí é, chegou o um americano aqui, meu Deus do céu, e agora como é que eu falo? A gente ajudou aí, ó, é o Electrum Dog. Hello, hi, welcome, welcome my channel. <laughs> eu, eu não entendi aqui o que que a era... ah, Liliane eu conheço, ela eu acho que eu conheço a Liliane, eu acho que ela jogava no servidor mais nós, no servidor 10, certeza. Era a Liliane, eu acho que era, não sei se era a Liliane, não sei, do 10, só sei que tinha um, a Liliane, eu acho que era a Liliane mesmo, ficava o tempo todo no Global, né, gritando lá e cantando, eu, sei, eu acho que ela, eu acho que ela mesmo, <laughs> é ela mesmo, sabia aí, ó, Lili Brenda, <laughs> é viciada, salve Lili Brenda. Deixa eu responder aqui o nosso amigo aqui, peraí só um minuto aqui. Ele vem cá e a gente não conversar com ele. Tipo assim, é chato, né? Você tem que mandar mensagem pra ele também, né? Agora eu não entendi, ô oh, Lili Brenda, o que você colocou aqui? Você colocou assim, ó, oh, 50 dias, já estão fazendo TP. Ah, entendi. No caso é o pra poder se transportar é pro outro reino, né? É, deixa eu falar com, com o espectro aqui. é o Payroll é o Pedro Dog. É o Dog. Eu, eu tenho a secretária aqui que ela consegue se comunicar com ele legal. Só um minutinho. Deixa eu Deixa eu ligar para minha secretária aqui. Aí, secretária, é conversa com o nosso amigo americano. Ah, ela, ela, ela demora pra conversar. Hi, how are you doing, Elp Dog? <laughs> eu acho que não foi para aí, deixa eu abrir aqui a página aqui. Eu não falo português, desculpa. A minha secretária, a minha secretária demora a falar com os gringos. velho. Ô, secretária que demora. Pega um minuto. Hi, how are you doing? Help, dog. <laughs> Deixa eu ler aqui. É good, how are you? a é, uh, uh, very well, very well. É o tempo perdido está dominando. Ah, <laughs> oh, Deus. A minha secretária que é muito dela enrola, para poder responder os gringos, eu tenho que mandar várias coisas para ela. Deixa eu ver aqui. A minha net caiu, fazer o jump e me avisa. Beleza, você game, vou avisar sim, viu? Ele perguntou se você está legal. Sim, eu falei para ele, eu falei, very <laughs> é, pô. É, pô, eu criei uma conta. No CB7 fui fazendo tropas 1 e tropas horas fazendo 4 dias. O meu TP iniciante acaba e estiver perto acaba o acabo transporte rei reino para vocês. assim, o, o Eduardo, nós vai fazer a conta quinta-feira, mano, ainda. No caso, quinta-feira. Então, assim, então se você você tem que estar com nós, né, para poder ter a mesma quantidade de de hora, no caso, no teletransporte. Aí facilita, entendeu? No caso não vai ter como, para no caso não vai ter como porque nós nós vai ficar 10 dias, Eduardo. Nós nós, vai, nós vamos ficar 10 dias no 1032. Aí depois nós vamos pro pro novo servidor. Deixa eu mandar mensagem aqui pro dog aqui. A minha secretária aqui, moleque, ela não, ela é rápida. You play how long, the dog? Ah, ele foi embora. <laughs> dá pra escutar ela falando aí? Eu não sei se dá pra escutar a minha secretária falando. Ah, 193 dias. 193. E eu... Ah, I'm playing... I'm playing... Um, for... For 14 reviews, <laughs> eu não sei falar. <laughs> oh, ajuda, velho. eu tô Deus do céu. O que, é que eu falo aqui para ele aqui. Como é que eu falo? Como é que eu exibo meu inglês? Eu vou ter que aprender a falar inglês. Eu vou exibir meu inglês aqui agora. Eu jogo. I'm player. I'm player. For. Ah, não sei falar. quatro meses, velho. For misers. Ah, não sei se é assim. I <laughs> player, no caso, né? Eu jogo. Há uh, quatro meses I play for much, for much, I play for months, I play for much. Acho que é isso mesmo. Se não for, meu filho, eu tô igual índio. <laughs> meu Deus do céu, véio. o treino é complicado. eu tem que fazer, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver, Eduardo. É, mais quantas pessoas vão? Porque tá difícil arrumar um clã que tenha um compromisso com eventos, então prefiro entrar em qualquer reino, se qualquer reino sabe bem. Quero saber se você tem caminho certo. O Eduardo, Eduardo Game vai ser assim, ó. Essa aliança aqui agora vai ser uma aliança de desenvolvimento do canal. No caso, eu quero ver o desempenho dela. Eu quero informar tudo. Tudo que vai ter no jogo, eu quero passar pra galera que tá começando. Tipo, o que fazer. Eu quero a aliança tá crescendo, a aliança tá guerreando. Você tem que o país na sua aliança, você tem que colocar a bandeira assim, tem que pegar tal coisa. Então, agora eu quero fazer uma coisa mais séria aqui, entendeu? Essa aliança aqui vai ser pra jogar mesmo. É nice white server, YouTube player. É. My server é o. 10. Deixa eu ver aqui, o 10 é o 10. O caso é o 1010 My server 1010. <laughs> é meu server principal. <laughs> eu não sei falar, mas deixa eu falar pra ele aqui. É, deixa eu ler aqui primeiro: aqui. A Liliane. Dicas para Jumper: cuidados os reinos antigos. O povo mais antigo está atacando jumpers. Não, Liliane, vai atacar nosso jumper, não. Joãozão. Jumper, mano, é trocar de servidor Pular para outro servidor. É, What é, My ah, o arte aliança mai aliança o aliança mai mai aliança e aliança eu esqueci o nome dela deixa eu ver qual que é o nome dela aqui é... eu esqueci o nome dela é... hum, deixa eu ver aqui I forgot her name. I forgot her name. <laughs> Ah, meu Deus do céu, o um traidor da coisa aqui. <laughs> eu esqueci o nome dela. Depois eu passo. É isso, é antigo de novo. De novo, povo. Vou, vou para aí, vou ficar aqui mesmo. Ah, a Mariana não vai, não, né? Então, sim, galera. Ó, esse, essa live aqui. O nome dela é Jennifer. <laughs> Salve, isso é do BR. Salve, isso é do BR. O nome dela é Jennifer, né? Então, assim, galera, essa, essa live aqui eu vim avisar vocês para criar a conta no, no 1032. No caso, eu vou mandar para ela aqui, ó. É, é, conta Farm, né, no caso, né? Vamos começar. A farmar no servidor 1032 quinta feira agora Show. Let's start reading on server 1032 Thursday now é isso mesmo secretário para avisar quem tiver chegando aqui é americano talvez eles querem jogar também lá Mas só que só se ele for gastar muito cash Tô brincando Uh, meus amigos fizeram jumper há duas semanas já tiveram que achar um novo Hinicone. os K1 estavam atacando geral não não liliane assim ó nós já tem já a aliança já forte já lá para poder segurar nós liliane então nós lá não vai receber ataque nosso não porque lá a aliança lá é da top 1 <coughs> I'm playing server uh, one zero four three É, deixa eu ver a vila aqui do, do, do Electron Rapidão mesmo Manda a A code Cor De Na Sente coordenates, El Perro Dog. É, Pô, voltar pô, tá com um escrito do mundo inteiro. Sim, mano, tem várias pessoas de fora. Ah, eu não sei se ele é americano, mas tem várias pessoas que escreveu aqui no canal que de vez em quando eles vêm cá quando eu abro live. Só que não é muito, né? Ele vem dois, três. Argentino, americano, chinês, né? Deixa eu olhar aqui a code aqui do... Deixa eu ver a vila dele aqui, é 1043 É... 524 524 574, 574 <laughs> Liliane BR desiste, passa <laughs> BR chora, passa É... Your name, your name, your name, uh, uh, Qual o name? My name, my name, your name, qual seu name? What your name? What, what your name? what your name? What your name? <laughs> what your name you no know, gameplay game? Play game? <laughs> what your name no play game? Ele vai entender qual o nome do game? <laughs> Rover One Rover One Hum, cadê o Overborn aqui, galera? Eu não tô achando o Overborn aqui. My name is Fur Furlong Beats. Ah, yeah. Nice, nice, nice. Achei que mano, achei, achei. É, <coughs> o one Wait million, 8 million for 2,5... For... <laughs> não dá não, baby, a que rola Como é que fala esses números aqui em inglês? 8 million, 8 million for... 2, 5... Uh, uh, my name is LedgerHoney, welcome um. <laughs> Tem que ser ele para poder... o é, uh, 9... 9, million, really Really, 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 really. Não dá para ler, mano. Ó, ficou it's beautiful, very beautiful. Aí eu sei falar mais ou menos, dá para roubar. Oh, mas, nossa, que sensibilidade é essa? Tá uma sensibilidade muito. Pô, eu poderia fazer umas dicas da Avros São foda. Eu vou fazer sim, eu, Liliane, eu vou fazer uma, umas dicas da Avros lá depois, beleza? é Sit beautiful. Layout, no caso Layout seu tá muito bonito é, Thank you, I give you early one your One more, wow, wow hmm. No problem Eu acho que no problem, é, eu acho que é, é, é por nada, né? Deve ser isso mesmo, é por nada Se <laughs> não for por nada eu tô mandando eles, qual o problema? Então assim, gente, ó, very beautiful, very, I'm a friend, salva aqui com my friends, thank you, né, thanks, thanks so much, for... no problem, my friend, aí onde eu aprendo, eu aprendo a falar inglês um dia, galera, onde um eu vou estar tá chegando aqui nas lives aqui, vocês falam que, oh, o cara é gringo agora, virou, foi gringo, pô, agora, não dá nem moral pros brasileiros mais, é, Quantas contas grandes você já tem? Liliane, eu tenho só duas contas grandes Eu tenho só a Rivendell, a Thanos Só A Rivendell tá no servidor 10 and ten, No caso, 10 Ela é pro dog É 10, my server, 10 é... Só essas duas E você, Liliane? Deixou não, Oh, Uh, aqui? Uou! Five and six. Five and. Eu não sei falar 56. Five and six. Million. Eu não sei falar 56 em inglês, velho. Oh, ó, o cara tá passando aqui, ó. Oh. Beautiful girl. She's has lost 3 million drop, really. Oh my god. Tá forte, hein? <laughs> 3 mi. 3, 3 million really, ó, oh, é, é muito. Eu não sei falar. Os americanos eles usam muito o, oh, né? Eu não sei como é que eles falam, eles usam uma coisinha pra poder falar assim, tá empolgado, sabe? Eu estou no, em 3 reinos, é Cabel 7 million. 10 million. Eu não sei falar 10 1000 por sei. 17. 70 71, né? No caso, esse aqui é 14, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14. Ele tá Eu não sei nem contar em inglês, mano. É a verdade. Eu não sei, eu não sei nem contar em inglês. Ele perdeu 3 milhões de tropas, o que ele falou? Ah, entendi. Deixou eu... 11 for 11. Deixa eu falar para ele aqui. Meu Deus, você perdeu 3 milhões de tropas? Meu Deus, você per perdeu isso tudo, perdeu isso, isso tudo e não parou de jogar. Parou. Parou de jogar. My God, you lost all this and did not stop playing the dog dog. <laughs> the dog dog. <laughs> the dog dog. Oh, dude. two dog. Dog not dog dog, it's just one dog. One dog. For two dog dog. Two dog dog. One dog. Oh, my God. <laughs> Snoop Dogg <laughs> Snoop Dogg é. Snoop Dogg é legal é, Deixa eu ver aqui Salve Graziano Martins Quando for fazer as aves Vai começar com a cavalaria Que tem sido os comandos Mais utilizados em PvP E PvP eu vou, dar uma, eu vou dar uma analisada, Coisiano, crazy, direitinho, beleza? Pra poder ver como é que tá funcionando direitinho essa árvore aí, beleza? Esse negócio da cavalaria e tal nos PVP. Insano é o tradutor do povo. Aqui, ó, eu vou passar. Eu vou passar o Discord. Paga ele, pô. <laughs> eu vou passar. Eu vou passar o. O Discord aqui, galera, para entrar no Discord. Eu vou olhar direitinho para ver qual que tá melhor, se é cavalaria ou se é infantaria, viu? O, o Crazyano. Pô, vai de infantaria. É, infantaria ganha de cavalaria. Então eu vou ver. Eu vou dar uma analisada direitinho. Infantaria, infantaria ganha de cavalaria. Good. Então sim, galera, Quem, Quem imagina uso inglês, quem sabe mandar alguma palavra em inglês aí, conversa com Faz amizade aí com. É o peito dog. É o peito dog. Ei, peito dog. dog. Eu vou de arqueiro. Ah, entendi. Eu vou. Eu não sei. Eu vou fazer misto. Eu vou fazer. Ah, deixa eu, mandar. Eu, vou, eu vou fazer arqueiro, cavalaria e infantaria. Eu vou levar os três tipos de tropas. É... Estou... Deixa eu mandar minha secretária mandar mensagem para ele. Secretária, manda mensagem pro, pro dog. Estou falando para a galera do canal. Fazer amizade. É, conversar. Com, com você, Deixa eu. Ixi, Maria, agora quero... qual é o nome? Tem que colocar a ponta e tudo. I'm talking to people on the talk channel with you. Aí, então sim, galera. Ó, o, o Discord. É, o Discord do canal tá aqui. O Discord do canal. Aí, tipo assim, ó. Entra lá. Quinta-feira agora nós vamos criar a conta no servidor 1032. Criar a foto. A foto é domínio pra poder entrar na aliança. para mim identificar vocês. Usa a fotinha do domínio, beleza? A foto do domínio. Aí eu vou passar o nome da aliança quinta-feira, aqui, 8 horas da manhã. Eu vou encarar com um vídeo aqui. Eu vou encerrar a live por aqui agora e vou ir lá pro Discord. Quem quiser ir pro Discord agora, eu vou tá lá, beleza? Então, assim, ó. Deixa eu só mandar mensagem aqui pro nosso amigo americano. Eu vou falar pra ele aqui, ó. And tomorrow. I'm going to end live now. Thank you till tomorrow. Então, assim, ó. Amanhã, galera. Volto aqui de novo. 8 horas da manhã. Ninguém trabalha, não. <laughs> não, eu vou fazer o vídeo. Vou postar o vídeo 8 horas. O Liliane, vou postar aqui. Ele já, estou... Ele já entrou. Cabeça de... de bagre. Trabalho. Deixa esse... eu, não... eu não. Então, assim, eu vou pro Discord agora. Uh, seu Lady, seu Lady, seu Lady, my friend é o Peito Dog. Thanks so much. Welcome my channel. First <laughs> best Não sei falar. Uh, seu Lady, seu Lady, e até mais, galera. Vou lá pro Discord agora. Viu? Tô treinando inglês aqui porque é complicado mesmo. A gente não dá conta de falar inglês. I don't. And my English is very, very bad. Então, no problem, né? Thank you, thank you, é, thank you so much, é EperoDog. See you later, galera. Então, até amanhã, hein? See you tomorrow.